Já pegou a pipoquinha? Ou vai ou não vai? É 8 ou é 80? É sim ou é não? Você não fica em cima do muro. Bênçãos, alma querida, ou alma bendita, signo de Gêmeos. Vamos às previsões para você, my baby, como eu gosto de apelidar o signo de Gêmeos, né? Que é meu bebê em inglês, porque o signo de Gêmeos é representado por duas crianças. Mas vamos lá. Ó, Tarô aqui, Lenormand aqui, fique aqui comigo que eu vou te contar as previsões a respeito do seu mês de março. Quer saber sobre dinheiro, trabalho, saúde, amor e muitas outras coisas? Fica aqui comigo que eu vou te contar. É só ficar aqui comigo. Já pegou a pipoquinha? Pegou o lanche? Que como o vídeo é grande, merece uma pipoquinha, um lanche, alguma coisa. E vamos às previsões para você agora. Glória a Deus, aleluia. Santo, santo e poderoso é o nosso Deus. Glória a Deus, aleluia. Exaltado seja o nosso Senhor. Glória a Deus, aleluia. Glória a Deus, aleluia. Glória a Deus, aleluia. Glória a Deus, aleluia. Então vamos lá. Glória a Deus, vamos lá então, hein? Glória a Deus, aleluia. Glória a Deus, aleluia. Cortando, cortando, e vamos lá com a graça e misericórdia de Deus. Previsões para o signo de Gêmeos referentes ao mês de março do ano de 2024. Pois bem, atenção com a sua espiritualidade, signo de Gêmeos. Por quê? Aqui diz que você tem que prestar atenção com o que você se conecta. Cuidado! Aqui sai a carta da cobra. A cobra, ela pode representar conexão com coisas que você deveria se desconectar. Gêmeos. Veja, depende muito das suas crenças. Por exemplo, tem pessoas aqui, eu sinto pela minha intuição. Tem pessoas aqui pensando em falecidos, pessoas que já se foram, entendeu? Ou pensando demais em alguém, puxando a energia demais em alguém, ou pensando demais em algum ser. Cuidado se você. Aqui tem algumas pessoas, presta atenção, a parte que eu vou falar agora não é para todo mundo, mas é para uma pequena parte. Tem gente do signo de Gêmeos se envolvendo com seres espirituais que não são muito positivos, querendo fazer acordos ou alguma coisa assim com seres espirituais que não são muito positivos, e aqui pede para tomar cuidado, porque aqui fala para você não se aproximar de seres que não são de confiança, porque a tendência é que esse ser ele faça alguma coisa para te ludibriar, para te enganar, tá? Fecho a mensagem. Esta mensagem é só para uma parcela pequena de pessoas que está mexendo com coisas negativas, com seres malévolos, ruins e coisas assim, ok? Mas enfim, para a grande maioria, mesmo que você não se envolva com nada de muito negativo, por exemplo, evocar alguma entidade trevosa, caso você não esteja com nada disso, só procure fazer uma certa limpeza espiritual. Eu recomendo você ler o Salmo 91 7 vezes, se possível no comecinho do mês de março. O dia que você assistir esta previsão, de preferência faça neste ou no dia seguinte. Ah, eu assisti a previsão na terça, no máximo, mas tardar na quarta já faça. Se você já está no mês de março e coisa assim, porque aqui traz a carta da cobra, e a carta da cobra sim representa em certas ocasiões necessidade de fazer uma limpeza espiritual. Às vezes você tem sensações, pressentimentos ou alguma coisa
de que alguma coisa não muito positiva está no ambiente, mas é porque precisa haver essa limpeza. Aqui pede para você cuidado se você fica pensando muito em uma pessoa falecida, cuidado se você fica pensando muito em algum ser mais negativo, fez algo com algum ser negativo, alguma coisa assim, e coisas assim. Cuidado também se você fica pensando em coisas negativas demais, porque coisas negativas atraem seres negativos. Então, às vezes você não fez nada de ruim, você não se conecta com ninguém de ruim, mas às vezes só de você vibrar alguma coisa negativa já é o suficiente para atrair seres negativos, dependendo do tanto que você vibra. Então, aqui pede uma limpeza espiritual. Faça logo no começo do mês oração 7 vezes Salmo 91 e, se possível, acenda uma vela de 9 dias. Melhor, uma vela de 7 dias a cada 7 dias, ou seja, nunca deixa acabar a vela por todo o mês de março, porque aqui pede, e aí você pode orar uma vez por dia o Salmo 91, mas no começo tem que orar 7 vezes o Salmo 91, porque aqui pede. Se vai já ter assistido esta previsão, já está lá para o dia 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10 de março, tem problema não. Começa a partir do momento que você assistiu. Mas comece, porque aqui tem essa energia e pede atenção. Até gastei muito tempo falando disso, mas é porque eu percebo, se você suspeita que alguém fez algum trabalho ruim para você, ai, alguém mandou magia, fez algum feitiço, alguma coisa assim, aqui tem uma energia de alguma coisa ruim querendo se aproximar. Então aí você tem que fazer limpeza. Se você suspeita, há grandes chances de que tenha acontecido sim, que alguém tenha feito. Eu não posso dar certeza porque é uma previsão geral. Previsão geral não é a mesma coisa que previsão particular. Seria o caso de você fazer uma previsão particular, tá? Mas aqui eu já deixo esse alerta para você caso você tenha essa dúvida. Tem pessoas aqui que querem reabrir um negócio. Se você quer reabrir um negócio, aqui traz energia positiva para reabrir negócios. Carta da criança quer o início. Mas aqui no caso, o contexto me trouxe a questão de reabrir algo que você já fez, quer voltar a fazer, algum negócio, um mercadinho, um barzinho, alguma outra coisa e tudo mais. Aqui traz energia boa para reabrir. Lembra você, energia boa para reabrir é uma coisa, não significa que o negócio que você fará vai dar certo por toda a vida, porque a gente tem que analisar o negócio. Mas tem energia boa para reabrir, então às vezes vai regularizar a documentação, vai ajeitar as primeiras coisas, alugar o local, abrir o CNPJ, seja lá o que for fazer. E essas coisas iniciais têm favorecimento para você. O andamento do negócio a gente tem que ver conforme os meses, conforme o tempo passa. Mas tem essa energia aqui para você. Ok. Atenção com pessoas que te sugam. Diz que você tem que aprender, ó, a carta aqui dos ratos. A carta dos ratos é ser sugado, é sentir desgaste. Cuidado com pessoas que te exploram. Aqui diz que tudo depende muito da sua atitude, principalmente a sua atitude de se distanciar de pessoas que te sugam. Pessoas que consomem muito a sua energia, ou o seu tempo, ou a sua cabeça. O que é consumir a cabeça, Geato? Às vezes a pessoa fica jogando problemas para você pensar, para sua cabeça, ou jogando coisas na sua cabeça. Isso é cansar a sua cabeça também, jogar coisas na sua cabeça, entendeu? Então, toma cuidado nesse sentido, porque aqui eu vejo você se sentindo uma pessoa cansada por coisas que os outros fazem, mas que a sua atitude de se desvencilhar, a sua atitude de se distanciar, ela por si só já vai favorecer tudo isso na sua vida, de você se desconectar, certo? Só depende da atitude que você tem, da medida que você toma. Vamos lá, tem muito mais previsões para você, Gêmeos. Parabéns, você ficou em segundo lugar. Excelente, excelente, porque o segundo lugar para mim é como se fosse o primeiro, porque eu posto 3 vídeos por dia. Então, os 3 primeiros, eles todos vão ser postados no mesmo dia. Então, não tem muita diferença entre o primeiro, o segundo e o terceiro. Então, arrebenta de dar likes aí. Adorei, foi
passou de 100 mil visualizações, se eu não me engano, 110 até onde eu vi, visualizações, o vídeo mais visto do signo de Gêmeos no YouTube inteiro de previsões para fevereiro. Então vamos arrebentar de novo e arrebenta com os likes. Eu já vou te passar a tua frase. Qual que é a tua frase? A tua frase é a seguinte, ó. Escreva assim, ó. Glória a Deus, aleluia. Glória a Deus. Escreva assim: Deus cuida de mim. Amém? Deus cuida de você com respeito a energias negativas e situações problemáticas, principalmente, mas também para abrir caminhos na sua vida. Então escreva: Deus cuida de mim. Amém? Glória a Deus. E vamos a mais previsões aqui para você. A graça e misericórdia de Deus. Aqui sai assunto de vida amorosa, ai, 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 ui, ui. Mas energia boa. A carta do Sol é uma carta intensa. Diz que há uma certa intensidade dentro da vida amorosa aqui para você. Vou te explicar daqui a pouco. Vamos lá. Glória a Deus, aleluia. Nossa, uma combinação que saiu muito para o signo de Virgem, que é o signo que eu li agora há pouco, que está em primeiro lugar, que saiu muito parecida para você também, ó. Descontentamento com aparência física, carta aqui do ramalhete ou do buquê de flores, que muitas vezes fala de aparência física. Atenção com coisas que você quer fazer com respeito ao teu corpo. Aqui fala assim que você sente. Muitos aqui gostariam de ter feito alguma cirurgia ou alguma mudança dentro do corpo. E você ainda, por algum motivo, você ainda não fez, ou você, seja por dinheiro ou por medo, ai, queria fazer uma lipoaspiração, mas tenho medo, a bariátrica, algum outro procedimento plástico, algum outro procedimento que parece que você gostaria de fazer, mas não fez, ou ainda está pensando em fazer, mas tem um certo medo aí, alguma mudança. Ah, meu corte de cabelo, eu sempre usei cabelo longo, quero ser curtinho. Sempre usei com cabelo pintado, quero experimentar usar minha cor natural, mas ainda tem um certo temor dentro da sua aparência e com coisas que você gostaria de mudar, mas você, por algum motivo, não mudou como gostaria. Às vezes pode ser até com respeito à sociedade. Ah, eu queria. Sou mulher e queria um cabelo curtinho. Ah, mas as pessoas falam mal de mulher que tem cabelo curtinho. Vai falar que eu sou alguma coisa. Ah, eu vou pôr tatuagem, quero pôr tatuagem, mas vão falar mal de mim se eu pôr essa tatuagem que eu tanto quero. Parece ter alguma repressão aí. Alguma dor por algo que você gostaria de fazer no seu corpo ou com o seu corpo, mas você não foi para frente por algum motivo, entendeu? Seja por dinheiro, seja por preconceito da sociedade, seja por alguma outra coisa, mas tem bem forte essa energia. E vamos aqui a mais previsões para você. Diz que você desconfia de uma pessoa. Você desconfia das atitudes de uma pessoa. É ter dificuldade de confiar em alguém que é próximo a você. E é uma desconfiança que ela é constante, porque aqui sai a carta da âncora, e a carta da âncora ela fala muito de coisas constantes. É, tem que ter paciência, e o tempo às vezes revela as pessoas, às vezes não revela. Tem gente que mente muito bem, mas eu vejo você com essa desconfiança. A princípio, não vejo nada de grave dessa pessoa. A princípio, porque o jogo não está muito focado nessa pessoa. Atenção com gente da família. Aqui fala que você vai ter oportunidade, carta da aliança. Você vai ter a oportunidade de se entender com alguém da família que é de personalidade difícil e que até então tem um clima mais estranho entre vocês, alguns assuntos que vocês não podem tocar ou não podem se aproximar e falar muito e coisas assim. E diz que dá para você aliviar, dá para você acertar as coisas com essa pessoa. Acertar não significa que vocês dois ou vocês duas vão concordar na mesma proporção, na mesma medida. Mas significa que vocês vão ou concordar ou cada um entender um pouco mais a diferença do outro e respeitar, porque aqui dá para chegar a um acordo, dá para chegar a um consenso, pelo que traz aqui dentro da energia. Ó, tenho muito mais previsões para te passar, só tenho que te lembrar, já pegou sua consulta gratuita.
primeiro link que está aí na descrição, nem precisa ficar caçando aí. É o primeiro link, clicou, vai abrir a página, todas as explicações lá. Lá já tem o botão para você clicar e dar início a passo a passo para se consultar. Como a gente funciona 24 horas, se você for lá agora, daqui a pouquinho, uns 2, 3, 4 minutos, dependendo da sua internet aí e de como você clica, e se você clica devagar ou clica rápido, daqui a pouco você já estará se consultando. Aguardo você lá. Lá a gente tem todo um pessoal escolhido por mim, muitas pessoas, Lentaro, Búzios, Runas e outras coisas. É só você ir lá e tem a sua consulta gratuita. Gratuita, 24 horas, tem muitos tipos de pessoas. Que mais que falta para você pegar? Te aguardo lá. Agora que você já foi, agora que você já voltou, agora eu vou a mais previsões para você, ok? Graças a Deus que você tem forte espiritualidade, mas não é porque você tem forte espiritualidade que você não deve cuidar do seu espiritual, tá? Aqui essa é a carta do lírio. O lírio é a carta da paz, o lírio é a carta de uma certa tranquilidade. Diz que a espiritualidade, ela procura estar constante na sua vida para te proteger. O que não significa que você não possa passar por nenhuma situação. Eu lembro, ainda mais que a gente está em época de quaresma, né? Em época aí da quarentena, eu lembro muito dos 40 dias e 40 noites de Jesus, da tentação de Jesus, e para você ver, no conto bíblico, se o próprio Cristo, que é assim com Deus, né, foi tentado pelo diabo, o que dirá nós que somos belos mortais, né? Então, não é porque você tem proteção que você está, vamos dizer assim, blindado de tudo e todos, né? Como eu falei, você tem forte proteção espiritual, mas ali fala que você tem que continuar cuidando da sua espiritualidade para fazer a sua parte, porque tem a parte que a espiritualidade faz, tem a parte que você tem que fazer. O Cristo estava lá, tinha a proteção de Deus, é assim com Deus, mas ele poderia, se ele não estivesse forte dentro daquilo que ele acredita no conto bíblico, ele poderia ceder às tentações do diabo, mas ele foi forte. Além de ser achegado a Deus, ele foi forte dentro dos princípios dele. Então aqui você tem que ser forte dentro dos seus princípios, por mais que você tenha a proteção de Deus. Amém? É o que pede muito aqui para você, Gêmeos, mas vamos lá. Energia boa para sua saúde, carta da casa. Em alguns casos, a carta da casa fala mais de repouso. Você tem que ficar um pouco mais em casa, mas aí depende da sua situação. Se você tem algum problema, é referente ao problema. Se não tem problema, pode ser que você sinta mais necessidade de descansar mais, ficar um pouquinho mais no seu canto e coisa assim. Tem assuntos de amor aqui para você, mas que eu vou te explicar daqui a pouquinho, então não vou nem mencionar. Aqui diz que você questiona muito você, o jeito que você lida com a sua vida dentro do amor, mas eu vou te explicar melhor daqui a pouco também, tá? Eu vejo você com muita coragem, carta da foice, coragem para romper com aquilo que você já não gosta mais. Apesar que o signo de Gêmeos, para mim, geralmente é um signo corajoso, geralmente é um signo que vai lá e faz aquilo que quer fazer, é um signo que não se prende muito, é difícil prender uma pessoa de Gêmeos, porque Gêmeos é uma pessoa muito agitada e muito que se adapta muito e que muda as coisas com muita facilidade, se desapega com muita facilidade, né? E aqui eu vejo você com uma característica bem radical, representada pela carta da foice, no sentido de fazer mudanças que são necessárias. Aqui não fala se é em trabalho, se é A, B, C, X, Y, Z, porque na verdade aqui é como um todo, não é uma coisa só. É a sua personalidade no período de março que vai estar mais forte, mais incisiva. Aquilo que você não quer mais, você dá um basta. Eu não vejo como você como aquela pessoa que fica naquele vai, não vai, vai, não vai, vai, não vai, não. Você não tem nem paciência para essa história de vai, não vai. Ou vai ou não vai. Entendeu?
Então, é isso que representa muito a carta da foice para você. É 8 ou é 80, é sim ou é não. Você não fica em cima do muro, traz muito essa energia para você. Isso é muito positivo. Mas vamos lá, falei muitas coisas para você. Se você tem filho, período muito bom, diz que o seu filho pode descobrir alguma oportunidade interessante para ele. Essa oportunidade pode ser uma faculdade, um curso, uma profissão, um trabalho, uma habilidade. Ai, meu filho é criança, como é que ele vai encontrar o trabalho? Às vezes é uma habilidade, ele descobre que ele é bom em fazer natação, para competir, ou que ele é bom em matemática, em português, em alguma coisa. Eu vejo o seu filho descobrindo alguma oportunidade a ser explorada. Entendeu? Tem essa energia. Mas vamos lá, vamos aos assuntos principais. A começar por dinheiro. Os assuntos principais são dinheiro, trabalho e amor, tá? A começar por dinheiro, Geato, o que que me espera a nível de dinheiro, Geato? O que que você tem aí? A nível de dinheiro, eu vejo que você estará uma pessoa mais comedida. Comedida. Aqui sai a carta da torre. A torre é você querendo construir a sua torre. Aqui diz que você vai ter a oportunidade de se livrar de coisas que sugam o seu dinheiro, coisas ou pessoas, né? Pode ser gente que suga seu dinheiro, pode ser coisa, um plano de internet que está caro demais, eu quero mudar de plano. Uma outra coisa que está cara demais, quero tirar, eu quero mudar, eu quero fazer alguma transformação ali. Entendeu? Aqui a carta da torre, muitas vezes ela fala do poupar ou do estruturar. A torre, ela é forte, ela é grande, ela é estruturada, ela é difícil de ser abalada. Diz que você tem a oportunidade no mês de março de justamente fazer isso, se desprender daquilo que te prejudica financeiramente para começar a construir algo mais sólido dentro da sua vida financeira. A princípio traz essa energia muito boa. Diz que também é um bom momento para você saber negociar coisas que envolvem dinheiro. Essa negociação pode ter a ver com uma pessoa da família que te deve ou que você tem que, ou que você quer emprestado, ou também pode ser uma loja. É uma loja que eu consigo conversar bem, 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 faz um descontaço para mim ali, um parcelamento super vantajoso para mim, e aquilo me alivia a nível financeiro. Às vezes você tem dívidas, quer rediscutir dívidas, está muito na moda isso, né? Às vezes tem até empresas que ajudam você no processo de rediscutir as dívidas que você tem. Isso você pode pesquisar até na internet, mas tem toda essa energia para você. Mas o que tem de principal e o que eu mais marco na sua vida é a torre para dinheiro, que a torre fala com todas as letras que você cria uma estrutura, você se liberta de dívidas ou de coisas mais pesadas ou que consomem o seu dinheiro para criar uma estrutura mais saudável, mais forte, mais sólida, mais segura, ok? É tempo de você desenvolver certa segurança financeira, amém? Se já tem segurança financeira, desenvolver mais ainda a segurança financeira, se livrar de dívidas ou de gastos desnecessários ou exagerados para poder estruturar cada vez mais o seu financeiro, tá? É isso que traz. Eu vou embaralhar aqui as cartas de tarô para você, que é um outro baralho. Eu li aqui para você o baralho do Lenormand, também conhecido como baralho cigano. E agora eu vou embaralhar o tarô para tirar a carta conselho e a carta complementar ao conselho para você. Ok? Glória a Deus, aleluia. Caiu uma carta aqui. Ai, que é a carta Rei de Espadas, hein? Mas vamos lá. Cortando, cortando e vamos lá. Qual que é o conselho para o signo de Gêmeos dentro da vida financeira? Carta da Lua e carta As de Paus. Siga sua intuição. Duas cartas muito espirituais, Lua e As de Paus. Siga a sua intuição, a sua intuição vai te mostrar caminhos. Diz que você já tem uma certa habilidade para as finanças. É o que eu falei agora há pouco, aquela carta da torre. Você vai construir coisas sólidas dentro da tua vida financeira. E a sua intuição vai colaborar para você entender o que você tem que fazer.
Então aqui abra, dê espaço para sua intuição para que você possa cada vez mais estruturar a sua vida financeira. Vamos lá, agora eu vou à vida profissional para você que tem interesse em trabalho. Geato, o que que se passa aqui? O que que você tem para mim? Vou te contar agora o que que eu tenho para você. Tem emprego para mim, Geato? Atenção com os bloqueios que você desenvolve. Tá? Aqui fala que você desenvolve algum bloqueio. Aqui está a carta da montanha. Algo te paralisa. Na grande maioria dos casos aqui dentro do contexto, o que te paralisa é algum combinado que você fez ou que você fará no decorrer do mês de março. Pode ser um combinado. Ah, eu combinei com fulano que ele diz que ele vai me dar a vaga, mas ainda não deu, ficou aquele combinado. Ou eu combinei, tem gente aqui que vai combinar algo com a família, eu vou combinar algo com meu pai para eu continuar estudando e não ter que trabalhar, por exemplo, e coisas assim, ou com o marido, ou com o filho, e coisas assim, mas tem essa energia para você. Cuidado para não ficar dependendo muito de combinados, viu? Porque aqui, se você espera algum combinado se cumprir para então ter algum benefício em termos de vaga de trabalho, muito cuidado com isso. Que a maioria fica paralisado, você fica paralisado por esperar algo que ainda não vem. Entendeu? Então toma cuidado nessa situação. Mas vamos lá, conselho para você. Carta Rei de Copas. Carta da Força. Ok. Rei de Copas. Pôr os seus sonhos em prática, né? A ação rumo à construção dos seus sonhos. Então, é hora de você correr atrás dos seus sonhos. É hora de você manifestar os seus sonhos com a carta da força. A força diz que você tem força. A carta da força é uma carta muito potente. Você é forte, você é capaz, você consegue. Só tem que se direcionar ao que você quer, ao exercício dos teus sonhos, ao cumprimento dos teus sonhos. Ou seja, não se prenda por coisas que os outros prometem ou por coisas que ficam em cima do muro. Corra atrás dos seus sonhos para você conquistar o que você quer dentro do trabalho. Geato, eu já trabalho o que você tem para mim. Vou falar agora o que eu tenho para você. Signo de Gêmeos. O que que eu tenho para você, signo de Gêmeos? Deixa eu ver aqui. Glória a Deus, aleluia. Você que trabalha tem que tomar muito cuidado com distração. Distração. E essa distração ela tem tendência a ser por coisas que fazem você perder tempo. Nossa, saiu perda de tempo para quem quer emprego, que eu falei agora há pouco, né? Cuidado com as promessas que não vingam ou que demoram. E aqui fala de distração também. Carta aqui, ó, da criança. Só que distração por coisas que você fica esperando que aconteçam e não acontecem. É parecida com a previsão para quem quer um novo trabalho. Cuidado com a sua distração, ficar se distraindo por esperar que algo aconteça e esse algo ainda não vem com tanta facilidade e com tanta rapidez. Com tanta facilidade e com tanta rapidez, quero dizer. Muito cuidado. Muito cuidado com as coisas que você está esperando e dá a sensação que você espera e por esperar você não se movimenta a respeito de melhorias no trabalho, porque você espera algo acontecer. Ai, eu estou esperando um aumento de trabalho que o meu chefe prometeu, vamos supor. Mas aí porque eu estou descontente com o meu trabalho. E às vezes você poderia também, paralelo a isso, buscar novas vagas de trabalho, não ficar preso a uma promessa ou a uma expectativa de que algo aconteça no trabalho, que às vezes pode acontecer ou pode não acontecer. Entendeu? Então toma muito cuidado com isso, porque aqui eu vejo você perdendo tempo com coisas que você gostaria que acontecessem, mas não acontecem no trabalho. E aí tudo depende do tanto que esse trabalho é importante para você, do tanto que você está nesse trabalho, do tanto que vale a pena. Aí para você, mas traz essa energia para você. Outra coisa, diz também para você tomar cuidado com os excessos de pensamentos. Diz que você pensa em excesso, principalmente
em coisas negativas dentro do trabalho, principalmente ligadas à concorrência ou a pessoas que queiram dificultar ou prejudicar você dentro do ambiente profissional. Diz que você tem uma certa cisma. Não vou dizer que é mentira nem que é verdade, porque aqui eu não estou vendo, aqui não aparece e não é o caso eu dizer coisas desse sentido, mas aqui diz que você se pressiona a pensar muito em pessoas ruins, coisas ruins, talvez por medo de pessoas passarem para trás e coisas assim, mas tem essa energia aí para você, tá? Como se você enxergasse muita malícia nas pessoas. Só que isso dificulta um pouco que a sua vida flua, porque você estabelece muito foco nisso. E aí isso não te dá tanta liberdade para agir e transformar a sua vida profissional. Carta da Estrela. E a carta 9 de Copas. Aqui diz para você ter fé, entregar nas mãos de Deus, fazer as coisas conforme a sua espiritualidade pede e coisas assim para você ter melhoras dentro da vida amorosa. Aqui diz muito para você que você está como uma pessoa que deseja se focar mais no positivo. E esta combinação favorece você que toque mais nos pontos positivos e coisas assim dentro da sua vida como um todo no ambiente profissional, tá? Também fala para você ter fé, que você se abrigue dentro da sua fé. Porque aqui fala que você tem certos temores ou de concorrência ou de coisas ruins que você teme que aconteçam no trabalho, demissão ou alguma outra coisa. E aquilo toma muito a sua cabeça, dificulta até de você fazer coisas que são importantes dentro do trabalho. Então é melhor você se organizar quanto a isso. Bom, estas são as previsões para trabalho. Que Deus te abençoe. Agora está na hora de eu ir ao próximo tema. Qual que é o próximo tema? Próximo tema é vida amorosa, signo de Gêmeos. Então vamos lá? Gêmeos, ô Gêmeos. Gêmeos, ó. Vida amorosa, independente se você se relaciona ou não. Todas as previsões para você. Então, graças a Deus, Gêmeo, que eu te sinto uma pessoa mais intensa, você como uma pessoa mais intensa. Aqui já mostrei para você a carta do Sol. A carta diz que você é um momento da sua vida que você quer explorar as coisas dentro do amor. Aqui tem a carta dos pássaros também, ó. E a carta dos pássaros fala muito de um momento que você quer se abrir, que você quer ter liberdade. Signo de Gêmeos é o signo que fala muito da comunicação, do interagir com as pessoas. Carta dos Pássaros tem tudo a ver com você em termos de comunicação, de interagir com as pessoas. Você está bem nessa vibe de querer ter contatos, de querer vivenciar situações amorosas aí. Tem tudo isso para você. Ó, vou abrir só um parênteses aqui só para falar de ex, e aí eu já volto ao assunto para todos. Mas vamos lá, só para falar de ex. Em termos de ex, vamos lá. Em termos de ex de ato, ex volta, não volta, como é que tá, como é que é, como é que foi? Ok. Diz assim, esse ex até tem interesse em você. Não te esquece, pensa muito em você. Carta aqui da âncora. Âncora fala de coisas firmes, coisas constantes. Essa pessoa tem interesse, só que eu vejo que ela se mexe pouco, se é que se mexe. A grande maioria aqui nem se mexe. A impressão é que é uma pessoa que guarda muito para si o que sente, o que deseja, o que intenciona, qual é a intenção que tem com você e coisas assim. É como se essa pessoa esperasse de você alguma atitude, entendeu? Para que ela possa pegar carona na sua atitude, parece que ela mesmo fazer chegar, ir até você, ter aproximação, ter o ato de se aproximar de você, isso daí ela parece que ela não faz muito. E aí pode causar a sensação da sua parte que ela não tem interesse, porque não se mexe muito, não se movimenta muito, pelo menos
neste período do mês de março. Lembra você, veja seus outros signos. Lembra você, esta mensagem só é para aquela pessoa que tem muito interesse em esse. Você só tem curiosidade, alguma coisa assim de relance, essa previsão pode ser que nem bata muito para você, ok? Mas voltando aos assuntos em geral, deixa eu só tirar o conselho para esse, aí eu volto aos assuntos em geral de uma vez por todas, ó. Carta aqui, Rainha de Paus. E carta aqui, Sete de Paus. Tá. Rainha de Paus é você se cuidar, cuide de você, cuide da sua beleza, da sua sensualidade, porque o naipe de Paus fala da sexualidade, da sensualidade, da sua autoestima. Procure, ostentar a beleza que você tem, procure evidenciar a beleza que você tem, para que essa pessoa se sinta comovida a lutar por você. Sete de Paus, né, que é uma carta de luta, de ter esforço por você. Aqui, em miúdos, seduzir para que essa pessoa venha até você, porque eu não vejo ela com muita atitude. E você até dar indícios que você quer ela, para facilitar as coisas também aí entre vocês. Fechou? Essas são as previsões para eles. Você que tem interesse em novos acontecimentos, você que já se relaciona, você que não se relaciona, ou até você que tem interesse em ex, mas que quer saber de outras coisas, não só sobre ex, porque ex eu acabei de falar. Então, tem toda essa situação que eu já te expliquei, que você está a pessoa mais aberta para o amor. Quanto a isso, tudo bem. Pode prosseguir, tudo mais, não vejo nenhuma complicação. Agora, diz que aqui, a energia de você viver coisas no amor depende muito de você. Por quê? Porque fala muito da sua atitude. Toda hora que fala da sua atitude. Aqui você está como agente da sua vida, um ser que age de acordo com aquilo que quer. Porque tem pessoas que querem uma coisa, mas a vida traz outra. E tem pessoas que têm a oportunidade de fazerem as coisas de acordo com como querem. E aqui você está incluído neste último grupo. Ou seja, você tem a oportunidade de fazer as coisas como você quer dentro da vida amorosa. Em termos de relacionamento, Giato, como é que está a situação? Ó, aqui sai a carta da montanha. A montanha é uma carta de dificuldade, até pode ser, mas dentro do contexto também pode falar de esforço. Diz que desde que você demonstre interesse pela pessoa amada, você vai observar que essa pessoa vai se esforçar para que as coisas deem certo entre vocês. Aqui fala de diferenças que tem entre vocês. Pode ser distância, pode ser diferença econômica, financeira, um ganha mais que outro, pode ser diferença de cor, porque às vezes isso pode ter preconceito dentro da sociedade ou entre as famílias de vocês, ou pode ter alguma outra diferença. Tem diferenças entre vocês que precisam ser resolvidas, e essas diferenças precisam ser resolvidas a partir do esforço de vocês. À medida em que você demonstra interesse por essa pessoa, que demonstrar interesse. Demonstrar interesse é estar aberto para ouvir a outra pessoa, é manter contato com a outra pessoa, é quando a pessoa propõe alguma coisa, você demonstra algum interesse. Se não gosta da proposta, pelo menos demonstrar interesse em fazer alguma outra coisa diferente da proposta, né? Que demonstrar interesse também não significa abaixar a cabeça para todas as situações. Então, aqui o que se fala não é para baixar a cabeça para todas as situações, mas para demonstrar interesse na outra pessoa. O que aqui diz? À medida em que você demonstra interesse, essa pessoa vai se esforçar para que as coisas deem certo entre vocês. Porque vocês têm diferenças, têm coisas aí que são problemáticas entre vocês e que vocês precisam ter uma energia a mais, desempenho a mais, para que as coisas entre vocês deem certo. Às vezes é a idade, ai, idade é muito diferente, ou ai, a nossa idade já é uma idade mais avançada, ou uma idade que já não é mais a mesma coisa que mocinhos, cada um tem seus compromissos, enfim, quais sejam essas dificuldades, isso que é questão de vocês conseguirem se conectar para que um apoie o outro e com isso vocês consigam cada vez mais
ter força para lidar com as diferenças, porque se vocês tiverem força para lidar com as diferenças, há uma energia boa de vocês se entenderem aqui dentro da vida amorosa, tá? Assim, embora eu veja que vez ou outra alguma diferença que aparece, mas sempre pontua muito aqui com muita força que vocês têm capacidade, vocês no sentido de você e a pessoa amada, vocês, enquanto casal, têm a capacidade de transpor os desafios, por mais que eles muitas vezes se apresentem como coisas difíceis. Ok? É só questão de não perder o interesse. Quando há o interesse, pode haver a dificuldade, que haverá também o esforço para vencer a dificuldade. Porque aqui é a dificuldade que pode ser vencida. Então é só não perder o interesse, porque ao perder o interesse, a situação se fecha. Então você não pode perder o interesse. Não pode perder o interesse, não pode perder a sua capacidade de comunicar o seu interesse para outra pessoa. Demonstre, fale. Às vezes tem dificuldade, o próprio hábito de abrir, puxar uma conversa já demonstra, porque quando a gente não tem interesse, muitas vezes as pessoas nem conversar conversam, cada um fica no seu canto. Se você puxa assunto, vamos resolver isso, temos que conversar sobre isso, temos que ver essa situação e A, B, C, D, isso já demonstra interesse por si só. Então aqui é mais essa situação de você demonstrar realmente interesse para que vocês possam juntos vencerem a dificuldade das diferenças entre vocês, tá? Às vezes essas diferenças são influências de terceiros, também pode ter isso, seja lá qual for a diferença entre vocês, tem essa energia da vitória por meio do esforço. Não é uma coisa simples e fácil, mas é uma coisa possível. É o que traz bem forte aqui na energia para você. Deixa eu tirar a carta aqui para você, ó. Carta 4 de Copas. Carta 10 de Copas. Ok. Primeiro, duas cartas do naipe de Copas que as duas reforçam muito a energia do emocional e a energia dos sonhos, das expectativas que nós temos. Então, é você saber lidar com o seu emocional para enfrentar as situações. Aqui, quatro de copas é no sentido de você acalmar o seu emocional, deixar o seu emocional mais aquietado, no sentido de não se abalar com as diferenças que vocês têm ou com as dificuldades que vocês têm. Por quê? 10 de copas, porque vocês têm grandes coisas a atingir. É só a questão de aquietar os sentimentos, aquietar o emocional para realizar os sonhos que são possíveis aí entre vocês. Fechou? Isso você que se relaciona já, a tua mensagem está muito voltada a quem se relaciona, mas e eu aqui que não me relaciono, Giato? A previsão também é para você. Por quê? Porque aqui tem uma energia, primeiro, para conseguir conhecer pessoas, só você se abrir, se envolver, festas, shows, sites, aplicativos e coisas assim, encontros entre amizades e coisas assim, porque quando a gente começa a interagir com os amigos, e às vezes você se abre para os amigos, olha, eu estou solteira, solteiro, quero conhecer novas pessoas. Às vezes os amigos conhecem, ah, eu tenho uma parente, ah, eu tenho uma conhecida que eu acho que vocês dois podem combinar, ou vocês duas e coisas assim. Enfim, então cito exemplos aqui para você, só para você entender a situação. Tem que se abrir, ao se abrir você conhecerá alguém, só que é alguém que você, primeiro, você tem que demonstrar interesse pela pessoa. Fitou, fixou o olhar, mirou o olhar sobre a pessoa, e aquela pessoa que eu tenho interesse, me interessei, demonstre interesse, é que pede muito, demonstre, senão a pessoa não vai fazer muita coisa. Tem que haver uma demonstração, nem que seja assim um olhar especial, mexer no cabelo de um jeito diferente, para que a pessoa se toque que você tem interesse nela, que aí as coisas vão acontecer. E aqui tem toda essa situação que eu acabei de explicar para quem se relaciona, que também serve para você que não se relaciona. Ou seja, haverá alguma diferença entre vocês. Pode ser distância, pode ser família, pode ser financeiro, pode ser alguma outra coisa.
haverá diferença, alguma diferença ou algumas diferenças entre vocês. Então, deve haver essa demonstração de interesse, porque essa demonstração de interesse vai fazer com que vocês tenham força para vencer os obstáculos e, com isso, viver a alegria e a felicidade que vocês querem viver, tá? Tem que ter em mente que, assim, essa alegria, essa felicidade são situações que vocês conseguirão construir, sempre tendo em mente que vocês têm desafios, mas que esses desafios são superáveis para você, então, atingir esse resultado que eu disse, tá? Mas aqui, com a carta 10 de Copas, é a realização de sonho. O 10 de Copas é uma grande realização, porque a gente tem outras cartas, como, por exemplo, 3 de Copas, que também representa realização, encontro, aproximação, envolvimento, ocasiões interessantes. O 10 de Copas é o maior número do naipe de Copas de 1 a 10, que representa coisas grandiosas. Então, pode ser construir família, grande união ou uma união que pode ser muito duradoura ou que pode ser muito intensa e você vivenciar vários sonhos que você quer vivenciar, entendeu? Então, grandes coisas te esperam desde que você demonstre interesse. Não desista nos primeiros obstáculos, nos primeiros desafios, ok? Para que então você possa desenvolver toda essa situação aqui que o 10 de Copas promete para você. Estas são as previsões para você que já se relaciona ou que não se relaciona. Agora você que tem interesse em triângulo. Triângulo, eu tenho algumas coisas a dizer aqui para você, basicamente. Você está numa energia de interesse por essa pessoa. Demonstre esse interesse. Não se deixe levar pelas dificuldades que existem entre vocês. Esta pessoa gosta muito de você. Às vezes você pode se questionar se essa pessoa realmente gosta. Mas é o que eu falei ali na parte de casais. Tem que haver demonstração de interesse da sua parte para que essa pessoa sinta que vale a pena ela lutar por você, porque ela gosta sim de você. O problema é que ela também percebe as dificuldades que tem entre vocês, e se ela não perceber esse interesse forte seu, ela pode. Não que ela vai, mas ela pode. Existe a possibilidade dela desistir. Mas isso é só com o tempo e se você não demonstrar interesse. A pessoa tem interesse na terceira pessoa também. Aqui não fala de um distanciamento da terceira pessoa. Aqui até fala que as coisas com a terceira pessoa, na cabeça da pessoa amada, as coisas entre ela e a terceira pessoa estão mais claras, estão mais definidas, ela está mais incerta com relação a ela e você. Ou seja, ela, a pessoa amada, as coisas entre a pessoa amada e você. E quanto a isso, ela está um pouco incerta. Mas aí você tem que demonstrar certeza para que as coisas possam acontecer entre vocês, porque aqui tem tudo para acontecer. Só que não espere que essa pessoa largue da outra pessoa ou alguma outra coisa nesse sentido, porque aqui está como uma pessoa que ela quer manter a outra, mas ela tem interesse em você, só que ela especula se você ainda tem interesse nela, porque aqui há um certo questionamento. Ela se questiona se ela. Se você tem real interesse, então você tem que demonstrar esse interesse. Estas são as previsões para você. Que Deus te abençoe. Agora está na hora do jato ir a outros signos que eu tenho que fazer outras gravações. E até a próxima. Bênçãos, alma querida, alma bendita!